Galera, eu cheguei aqui no lago para tomar um pouco de água que eu tava precisando para me reabastecer aqui. E já encontrei um ninho aqui do meu lado. Tô vendo até um ovo ali. Vamos chegar para dar uma olhadinha, né? Antes que a mãe chegue, eu não sei se tá abandonado esse ninho. Eu espero que sim, senão. Porque se for de um carnívoro, na real, eu vou ter grandes problemas. Vamos ver. Ó, tem 300 de comida já. Tem um incubado aqui. Tem outro aqui que tá gestando. Infelizmente não tem como saber de quem que é. Não tá aparecendo o nome. Mas vamos sair. Eu acho que não é uma boa ideia a gente ficar por aqui, galera. Vambora. Vamos sair correndo a toda velocidade. Vamos deixar esse ninho pra trás. Felizmente não tem nenhum filhote, né? Pra gente ficar triste. Porque imagina o filhote abandonado ali sem mãe, sem pai. Coitado, né? A gente teria que adotar e eu sou muito pequeno pra adotar. Não posso ter grandes responsabilidades agora. Vamos correndo aqui, procurar um outro local para a gente ficar. De repente, tentar encontrar alguma família de herbívoro, não sei. Vamos ver se a gente tem sorte, né, indo por aqui. Vou continuar correndo, daqui a pouco eu tenho que me alimentar até. E eu acho que aqui na frente tem algumas plantinhas que a gente pode se alimentar. Eu tô faminto. E galera, deu ruim aqui, muito ruim. Ali onde eu tô olhando, eu escutei um barulho de giganotossauro. Me pareceu ser um sub. Então eu tô saindo correndo pra cá. Me afastar bastante. Vamos aproveitar também os geysers que ocultam as nossas pegadas. Então vamos sair correndo. Ocultam o barulho, né, no caso. Não vou nem gritar, vou ficar em silêncio. Tá pra lá o giga, no meio daquele matinho ali. Não sei se ele tá subindo o morro ou se ele tá vindo pra cá. Mas eu que não vou esperar, né. Eu vou sair correndo aqui mesmo. Enfim. Vamos seguindo até o rio, só que por cima, e torcer pra ele não enxergar a gente. Vambora. Agora ficou em silêncio, só porque eu falei. Garota esperta. Mais tarde. Galera, saca só o que que tava atrás de mim. Aquele Tiranossauro Rex ali, ó. Na verdade, pelo que parece, é uma família até. Tem outros dois Tiranossauros Rex filhotes. E tem um trikezinho também vindo aqui. Eu vim de lá de cima. Tive que fazer uma volta até aqui para desviar um pouco do Rex. E aí poder chegar aqui na galerinha. Olha só isso. Uma super manada de Triceratops. Junto com o Stego. Também, né? Tem um Paxcephalossauro ali. Dois Paxcephalossauros. E tem um Pertasauro aqui de boaça. Só andando tranquilo. Não pretendo ficar muito tempo aqui, até porque meu objetivo era encontrar outros parasaurolófos. Encontrar herbívoros só pra proteção mesmo, mas não sei se a gente vai precisar, até porque que eles... Não, retiro o que eu falei. Não, retiro o que eu falei, galera, retiro. Olha o Rex aqui, ó. Olha ele passando. Mandei ameaça. Ó, passou pra lá. Os outros também. Só aí. É, eu acho melhor a gente ficar aqui um pouquinho... Não sei se vai ser uma boa ideia. Agora já tá ficando de noite também. Então é meio complicadinho, né? A gente querer sair assim de bobeira. Então vamos ficar aqui. Vamos aproveitar a noite, né? Pronto. Deitei aqui bem de boa. Deixar o trequezinho nadando ali. O Sex também ali de boa tomando água. Vou ficar por aqui então. Depois a gente sai, né? Depois a gente sai. No dia seguinte... Acabei de acordar aqui e infelizmente a manada já foi embora. Eu tive que me esconder aqui no meio do mato. Tô até recuperando ali, ó. Tive que dar uma corridinha. E olha só o que que temos. Sucumimos e um Utahraptor. E eu também escutei um Tiranossauro Rex pra lá, aonde eu tô olhando. E rapaz, cadê o Rex? Será que ele tá indo atrás desse Sucumimo? Vamos passar correndo aqui, ó. Ó, o Uta foi pra lá. Tá, vamos correr, vambora. Vambora, só quero ver se não tem mais ninguém mesmo. Ih, rapaz, ali um espino. Tem um espino ali, ó, machucadão. Caraca, mandou... Será que ele derrotou o Tiranossauro Rex? Ô, louco, velho. O espino aqui derrotou o Rex, eu acho. Ele tá muito machucado, muito ferido. Não é possível que ele não tenha saído de um combate agora. Sucumimo tá ali. O certo, na verdade, seria eu sair correndo, né? Mas pelo que parece, tá... Ó! Oh! Faleceu ali, ó! O espino faleceu!
Não tô entendendo mais nada. Enfim, eu voltei aqui pra ver se tinha algum herbívoro remanescente, mas não. A manada de fato foi embora. Vazou. Então vamos embora também, né? Vamos seguir o rumo aqui. Acho que eu vou ir por aqui, ó. Aproveitar que os carnívoros agora estão ocupados com algumas carcaças. E é agora que a gente debanda, né? Sai correndo. Como eu falei antes, nosso objetivo é procurar Parasaurolophus. Então vamos tentar encontrar outros da nossa espécie. Eu também preciso comer daqui a pouquinho. Como vocês podem ver, estou precisando ali do lado. E vambora. Pelo que parece, vai chover aqui, ó. Vamos aproveitar então que já temos... Ai, que susto! Não, amigo, amigo, amigo! Amigo! Cara, que susto, velho! Que isso? Não faz isso mais comigo, cara! Só queria comer aqui. Aí, tem que ficar de olho nele, porque ele pode querer morder ainda. Ó. Amigo, cara, amigo. Aí, ó, mandei um grunhidinho pra ele. Ele tá pensando se vai me atacar ou não. Aí, ele mandou mais um grunhido. Cara, ele veio por trás de mim, velho. Por trás. Cara, ele tá dançando aqui, ó. Tentando se comunicar. Só quero me alimentar, deixa eu comer aqui de boa. Eu ia falar que daqui a pouco vai começar a chover e a gente tinha que aproveitar essa plantinha que tava aqui agora, né? Porque depois a gente não vai conseguir utilizar o faro. E aí, cara? Valeu, falou pra ti. Vamos deixar esse Uta aí. Eu fora desse Uta, velho. Vocês viram? Ele quase, quase me pegou. Ele errou a mordida, aí depois ele viu que eu fiquei atento, né? Daí ele, não, opa, opa, amigo. Eu acho que foi, eu acho que ele meio que... Caraca, velho! Amigo, amigo, não, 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 gira, gira, não, não. Ai, que susto, velho. Não, não, não. Ah! É, na moral, pra que caçar um filhote, velho? Pra quê? Eu nem dou carne direito, o cara caça só por caçar mesmo. Tá louco, galera. Fomos capturados aqui por um giga. Infelizmente um giga covarde, porque teve que pegar um filhotinho, não consegue encarar dinossauros grandes, né? Mas enfim. Vamos lá então, vamos pegar novamente o Parasaurolophus aqui, vamos spawnar como uma fêmea dessa vez. E o pior é que a gente tava quase crescendo, eu acho que a gente quase já era um adulto. Estamos aqui novamente como um filhotinho de Parasaurolophus perdido. Dessa vez estamos 06 e eu estou escutando alguma coisa aqui pro lado. Será um herbívoro? Vamos ver. Vou dar um grito aqui. Foi por aqui, ó. Vamos correr, vambora. Vou dar mais um grito. Eu acho que foi um herbívoro mesmo. Ó, perfeito. Já temos aqui uma família. Será? Ó, de novo. Por aqui. Opa! What? Pera aí, eu acho que isso aí não é herbívoro, não. Eu acho que é herbívoro, não. Ali, ó. É acro, velho. É acro e o filhotinho de acro. Ô, louco. Tá, beleza. Eu acho que não é bom a gente ir ali. Vamos ficar quieto aqui, escondido. Ainda bem que eu sou verde aqui, camuflado. Ali, ó. Eu acho que eles me viram ou não. Acho que não me viu, não. Não me viu. Beleza. Tá, vamos sair correndo. Vambora. Vamos deixar ali. Deixar eles quietinhos na deles. Vamos vazar correndo a toda velocidade. Me entalei, ó. Eu tô entalado. Eu tô entalado. Ele tá ali ainda, ó. Tô ouvindo o grito dele. Tá, vamos quietinho. Ó, quietinho. Girando aqui em silêncio. Ele tá atravessando? Aí eu acho que ele tá atravessando. Vambora. Vai, vai, vai. Que silêncio o quê? Só vamos sair correndo. Aí, beleza, acho que eu consegui despistá-los. Eu não sei se era uma fêmea ou um macho, eu não prestei atenção. Mas, de qualquer maneira, agora conseguimos fugir. E, com certeza, iria querer me caçar, provavelmente, porque... Tinha um filhotinho ali, ia querer alimentar o filhote, né? Então, ia me caçar. Até que faz sentido, né, galera? Tem que caçar mesmo, já que ele tá com o filhotinho pequeno. Não tem muito pra onde ir. Então tem que ter alimento em volta, né? Eu ia ser um bom apetite. Ia ser uma boa comida, né? Um bom alimento. Enfim, conseguimos fugir agora. Tomar uma aguinha aqui bem de boa. Não estão me seguindo. Então tá suave. Vamos pro outro lado até.
Aí, ó. Vamos utilizar a floresta ao nosso favor para ocultar as pegadas. Ficar sempre atento, né? Olhando pro lado. Aí, beleza. Dessa vez conseguimos fugir. Boy. Aí, ó. Tô deitadão aqui no meio do mato, camufladaço. E acabei de ver o Acro passando ali. Eu acho que eles estão me procurando. Só que agora eu já tô bem longe. Foi ali assim, ó. Onde eu tô olhando. Estão me catando mesmo. Quer alimentar o filhote de qualquer jeito. Mas não dessa vez. Porque estamos ocultos aqui. Já tô quase recuperadão. E vambora. Vou fugir antes que ele consiga seguir ali a trilha de pegada e me encontre. Mas agora já tô longe. Consegui despistá-lo. Vamos seguindo o rio aqui bem de boa, tranquilo. E bom, galera, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não esqueça aí de deixar seu likezão e principalmente ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E lá na frente já tô vendo um outro carnívoro, ele tá com a perna quebrada. Eu acho que é um Rex. Olha só, galera, tá cheio de carnívoro aqui. Que maravilha de ilha, né? Uma maravilha, galera. Sobrevivência aqui tem que ser o mais forte mesmo. Mas eu vou seguindo aqui. Eu acho que era um Rex filhotinho. E esse eu consigo combater. E já que ele tá com a perna quebrada, não tem por que a gente ficar preocupado, né? Então vamos indo por aqui, ó. Pro outro lado. Só não quero esbarrar na cara dele, né? Tudo menos isso. Então eu vou vir pra cá e vou subir a montanha. Eu acho que é uma boa. Caraca, velho, olha só o que eu encontrei aqui na frente, Antugossauros! Aqui, socorro! Me salvem! Aí, tem um Acro atrás de mim aqui, por favor! Aí, eu tô me mandando amizade, beleza? Vou ficar junto com vocês agora. Oh, o cara tentou dar uma cabeçada no ouro, velho. Será que é confiável? Olha, ó, o cara disse que isso! Não, não, não! Que... Isso, o cara tá atacando o outro mesmo ali de boa. Na água, só tomando banho. Que violência, velho. Não sei se foi uma boa ideia, vambora. Vambora, entrar no meio do mato aqui. Eu prefiro os carnívoros lá atrás. Não, não, retiro o que eu falei. Tem alguma coisa aqui no meio do mato. Volta, volta. Socorro aí, Shant. Aí, galera, eu não sei. Vou seguir esses Shants aqui, valeu. Vambora. Vamos seguir eles aqui. Aí, muito obrigado, ó. Tô cuidando de mim. Só espero que o cara não me dê uma cabeçada ou pise na minha face, que nele fez com o Orodromeus ali. Mas eu acho que não, ó. É, ele só não gosta de Orodromeus mesmo. Enfim, vamos seguir a galera aqui e vambora. Agora sim, valeu.